Beleza, já voltamos. E o cara fez uma fusão ali, maluco brabo. Ih, rapaz. Vamos quebrar, velho. O cara bateu ali aqui. Ih, rapaz. Máscara dos amaldiçoados. Só que tem muita carta de tributo, né? Tem muita carta de tributos. Olha aí. Ratonhão. O cara é brabo. Ganhar 50 gemas ali. Deixa eu ver se já fostes. Olha, o GX, né? O GX é pra liberar lá. O mundo já foi liberado. Ganhou um curibalado. Já liberou o mundo GX, ó. Delícia. O mundo GX já foi liberado. O Jaden desbloqueado. Mais gemas, muitos recursos. Arena JJ. Faltando vencer um duelo. Vou apresentar lá.
Jack Atlas. Não, Jack Atlas é lá do 5DS. Preciso de ganhar mais um duelo. Pouco tempo. Tem que liberar o Jack Atlas de algum jeito. Dá tempo de liberar ele. O Jack Atlas às vezes vai até o dia 4. Tem que liberar ele hoje. É só ir upando e duelando com ele no automático. Vencer ele no automático. Que aí consegue fazer os 300 mil pontos e desbloquear ele. Dá pra fazer esses 300 mil pontos. Só é 300 mil. Vamos tentar pegar esse Jack Atlas aí, vamos ver como é que vai aparecer pra ele. Esse deck aqui, ele é de tributo. Como ele é de tributo, tem um personagem aí lendário que aparece quando tributa muito. Eu não sei se é Xyuzu. Tem um personagem aí que aparece muito quando tu fica usando decks de tributo. Aí parece que é o Marco de Tsunami. Ah, parece que é o Marco de Tsunami ou é a Ixizu. Tem que contributa muito. E o Bandit Kit é quando você duela 50 vezes contra o personagem lendário. Contra o personagem lendário. Aí o Bandit Kit aparece 50 vezes. O Odium é só quando tu usar 300 armadilhas. Quando usar 300 armadilhas no jogo, o Odium aparece. A XU e o Bandit Kit é o mais importante para pegar no momento. Deixa eu ver se tem algum lendário na rua. Porque quando tiver lendário, tá bom. Não, ó, tem um Kaiba. Kaiba dando bobeira ali. Antes de passar de fase, derrotar esse Kaiba aqui. Ele já é um lendário. Conta já. Quando duelar 50 vezes contra esses lendários aí. Tanto no portão, pode duelar no portão, pode duelar na rua. Quando contar 50 vezes, o Bandit Kit aparece. E o Bandit Kit é muito bom por conta da habilidade Virada Surpresa e da habilidade Bandido para ser dropada no Bandido para ser dropada na Ranked e usar com deck de Vampiro, né? Tem o Pegasus para desbloquear ele, né, na fase 13. Para poder usar a verificação da mente. Com alguns decks é muito bom. Como Besta Gladiadora, Spellbook. Então Pegasus também. E o deck Toon, né? Acho que também tu vai poder pegar tuas Magas Negras, mano. Maga Negra Prismática, né? Tá pra pegar lá Maga Negra, não sei se tu pegou Amazonense, mas tinha Maga Negra Tum. Pra. Não tinha não, Maga Negra Tum. Pra pegar num bilhete aí. Não sei se foi esse bilhete que tu pegou. Que dá pro cara ficar com duas Maga Negra Tum Prismática e uma Maga Negra normal.
Então, os outros bilhetes aí, tu pega a Maga Negra, tu entendeu? Dá pra ficar com três ainda. Ou duas, eu acho. Dá pra ficar com duas. O andarilho. Galera aí, ó. Galera, amigos, ele não vai ter, galera. Façam os amigos de vocês pra gente buscar. Façam aí o Hugo, galera, que meu Deus. Meu, deixa eu ver, 515. Eu tô lembrado aqui do. Ok. Galera que puder passar o. Galera que puder passar o ID aqui pra gente encontrar, pra poder os andarilhos poder já vir pra conta do Marcos. Seria bom. Já mandei o meu, depois eu vou aceitar quando eu logar na minha conta e vocês adicionam o Marcos, peraí, o ID aqui, tá. Quem puderás. Sim, adicione o ID 281-258-692, que é para poder o andarilho já, a gente já mandar, caso o andarilho pergunte, aí a gente já manda aqui. Mande andarelhos. Adicionem para mandar andarilhos.
que joga em um duelo. Ele já vai vir com deck meta, porque independente da fase. Os guerreiros. Curi balado. Esse contrário ele vai perder. Caramba, se lascou. O cara faz de tudo, né, mano? Mas perdeu. Areia. Olha, tem habilidade areia. Já tem melhoria de PVA, tem areia, tem campos dos guerreiros. Pegou 50 gemas. Esse daqui não tem carta de magia. Então vamos botar o que tem cartas de magia é esse. Esse aqui tem carta de magia e tem que dar pra fazer. Eu tenho 24, né? Com a faculdade trancada. Eu tô com a faculdade trancada no quarto período. Vou fazer o quinto período de jornalismo. De jornalismo, mas tá trancada no quarto período, né? Que eu tô desempregado, eu tive que deixar ela parada, trancada. São oito períodos, tô no quarto período, vou fazer o quinto. E de jornalismo. O cara já se precipitou ali pra poder invocar o bicho parrudo. Muito bom. Letras, né? Parabéns, mano. Caralho, tá cá receber.
Violência braba, moço, aqui. Que foi violência braba. Pra quê? Boio. Pois é, letras e jornal. Qual é? Legal, educação física é bom, português e inglês, que é das letras, é bom, que é letras e jornalismo. É o meu aqui. Vamos lá, arrebentar esse moleque lá. Aí ela usou uma carta mágica, pronto, tem que usar cartas mágicas. Três vezes já usou uma. Capitão Marmita. O cara já desceu por invocação especial ali, mano. Entendi que ele já desceu o bicho lá e. Carai, cara já desceu os monstros parrudo, moço ali, foi pra cima ali. Tá nada, mano. Que isso? Se preocupa não. Ah, tem que falar mesmo, cara. Na live. Até o YouTube fala.
Já anota esse dedo, André. O YouTube fala muito, é porque já tô de madrugada e eu não vou estar falando tanto, né? Que meu pai e a esposa dele já estão dormindo, né? E minha irmã. Aí já falo um pouco menos de madrugada, né? Fico mais um pouco caladinho aqui. O cara já botou o bicho ali, já vai, pau. Capitãozinho na próxima. Capitãozinhozinho. Ó, já tem dois Capitão Marmitex. E tem um Guerreiro DD. Aí comprando o estrutural do Capitão. De novo, acaba pegando o terceiro. E pega o segundo Guerreiro DD, que é muito bom pegar. O Guerreiro DD é legal. Pau. Pau. Pimba. Ó, o cara, meu. O cara já usou a carta mágica lá. Olha, pai. Olha que. O cara é louco. O cara ainda tinha aquela treba ali, moço. O cara já. O cara já invocou ali, meu parceiro. Bateu com o capitão. Vamos duelar contra o último. Duelar contra o último para pegar a fase 10 e completar aquele bingo lá. Eita, mano. Capitão Marmita. Ele botou ali. O cara não quis botar o espadachim. E eu acho ele bonito, esse espadachim, cara. Tem que botar mais carta dessa daqui, que ela aumenta o ataque dos caras que é nobre Gnade ali. O gato do homem. Daniel Oliveira. Eu sempre esqueço quem é o Daniel Oliveira. Que tem o Daniel Oliveira e tem o Daniel Pereira, se eu não me engano. Tem o Daniel Oliveira e tem o Daniel Pereira. Aí, cara. E aí. Esqueço quem é um dos dois. Quem é o Den, quem é o. Quem dos dois é Daniel Sheeha, quem que não é o Daniel. E pegar aquelas duas, o Rzinho ali vai ser interessante. Já dá pra começar a pensar. Já dá pra começar a pensar no soldado cripto, hein? Poder aqui de Weevil. Vai ser uma boa. Pega três espadas Amazonas.
Pega três soldados cripto, pega aí o Lava Gole, pega com trem seu Kuribo, entendeu? Com Melrick também, aí é. Esse é interessante. Puxa, 24 chave verdinha. Vamos lá, alcançou. Fase 9 completada. Nós estamos na fase 10. Ali ganhou gemas. Personagem Mai. Conectando a Mai Valentini. Eu vou olhar direito. É porque é um deck gosto, né, cara? É um deck chato. Eu enfrentei aquele deck. Você viu que eu enfrentei ontem uma coisa parecida. Mas eu não vou ver. Eu sempre gosto de assistir os Adust pegar Kog. Eu sempre assisto. Eu vou assistir. Eu gosto de assistir os duelos de Kog dele. Esse aqui é do 5DS? É? É o do 5DS. Acredito eu que é do 5DS. Invoque vento, invoque monstro de vento 10 vezes. Aí o 5DS lá do Jack Atlas é liberado quando for invocar vento, monstros do tipo vento. Aí tem que ver monstros do tipo vento. Tem alguma coisa ali. Tirando as comportas para usar o que é bem barato. Porte, cara, uso se tiver, verdade. Ó, 25 gema. Rapaz, gema é bom demais. Pegando gema ali. Gemas aqui, aí, é voando. Aí é. Ó, tinha 3 mil. Tinha 3 mil, gastou 500. Já tá chegando nas 3 mil. Já tá chegando nas 3 mil de novo. É muito fácil. Não, mano, ali é pra poder liberar lá o 5DS. Olha o bingo aqui. Olha o bingo do Mokuba. Olha o bingo do Mokuba, 40 gemas. Olha isso aí. Pegou o machado. 50 gemas. Faço negócio com o mercador 3 vezes. Foi feito uma vez, precisa fazer mais duas. Venço um duelo contra a Mai. Beleza. Opa, pra Copa KC. Vamos duelar com ela aqui no level 10. Tem que vencer ela uma vez. E preciso comprar duas cartinhas no mercador. Carta normal.
hoje. Aqui tá esgotado, porque já foi comprado. Precisa de cartas armadilha. Ah, dá pra comprar esse moleque aqui, ó. Que é a carta N. Dá pra comprar ele. Ismael Nunes, salve, maninho. Salve. Falta mais uma. Quatro cartas armadilha ou quatro cartas mágicas. Qualquer coisa a gente vai lá gastar mais. Temos que ver se tem cartas repetidas. Temos que comprar é para fechar o bingo. Aqui precisa de 40, que ela não vai ter ainda. Só quando comprar, mano. Carta 5, aqui precisa de 5 pedrinhas da carta mágica e 4 da carta armadilha. Deixa eu ver aqui. Falta um negócio. E vai ganhar um controle. Olha isso. Ainda lembrei. Ainda vai ganhar. É, só que nesse deck, ó, o Metal Morph já é bom. Dá pra usar lá como defesa. O controle só não vai poder usar nesse deck porque já tem aquela carta. Olha isso. Tem 100 gemas para. Tem 100 gemas e um controle para. Tem 100 gemas e um controle. Sem gemas e um controle. Sem gemas e um controle. Aqui pode vir mais cartas repetidas. É o que a gente quer. Temos cartas repetidas que elas servem. Ó, são cartas que. Mágica. Cartas. Mágica, cartas armadilha. É o que precisamos. Outro desse, carta mágica e armadilha. Não tinha essa, já tem um. Mágica, armadilha. Mágica e armadilha. Cara, eles botaram o brilho forte lá e a Konami trola pra caralho. Naquela hora lá deu só aquela UR do Insector, mano.
Qual nome foi bem. Como a gente chama? Deixa eu ver bem que é o um negócio. 80 packs. Vê mais outra. A Konami tá economizando. A Konami tá economizando, né? A Konami nas SR, nas SR tá economizando muito. É incrível como ela tá economizando. Ela não, de 30 pacotes, ela não deu uma. Ela não deu, não sei se é o Joey Wheeler, que ela não gostou do Joey, deve ser isso, né? Que ela economizou mesmo. A Konami economizou mesmo as SR. Konami, minha filha. Do Insecto. Konami é uma desgrama mesmo, cara. Sensacional, Konami. Cartas mágicas. Carta armadilha. Dá pra converter 4. Armadilha. Ué. Aqui não. Precisa de uma. Pode converter duas. Converter uma. Converter uma dessa aqui. É, mano. 30 pacotes ela fez daquela SR do Insecto e deu uma UR do Insecto. Nada a ver, mano. Ninguém quer UR e SR do Insecto e ela já deu. Impressionante, mano. Mas aí também a gente abriu com o Joey Wheeler, né? Não é muito bom abrir pacote com o Joey Wheeler, não. É bom abrir o pacote com a Enxizu, com o Odion. O Odion é bom pra abrir pacote, cara. Enxizu, Odion. É o segredo. Enxizu, Odion, entendeu? Dá pra abrir pacotes. O Yami-Yugi também, por exemplo. Yami-Yugi é bom. Yami-Yugi, Ishizu, Ishizu, Odium, Bakura, Yami Bakura também é bom. Dá bom. Abrimos pacotes com ele.
Beleza, agora o bingo lá vai ficar com 2.000 gemas, né? É, ficar com 2.000 alguma coisa gema, ficando perto de 3.000, aí tem muita coisa na escola de duelo. Dá pra chegar lá nos 10k. Vai ser rápido. Só não gastar agora. Juntar essas aqui. Aí. Vai 50. Completar. Completar. Pegou o controle. Primeira cartela de bingo, tem a segunda. Ó, mano, tem a segunda cartela de bingo que vai dar muita gente, vai chegar nas 3 mil fácil. Lá, ó, tem. Abra 10 pacotes de card, então vai ter que abrir 10 pacotes lá no. Já vai abrir um do vampiro, que é o que vai. Chega na fase 15 e vai. Duelos na ranqueada, a gente vai pra ranqueada, chega na fase 3 do GX. Jogar 30 duelo, assista um duelo de rua, jogo duelo ranqueado, colete 50 cartas. Aí pode pegar carta na ranqueada, nos jogar duelo tem que jogar ranqueada. Pior que Joey na outra vez ele me deu uma ruína. E pai. Não, de qualquer forma pediu. Vai ter que abrir. Abrindo 10 pacotes vai pegar muita carta. Ele pediu para coletar 30 cartas. Abrindo 10 pacotes vai pegar muito, vai pegar uma porrada lá de carta, porque cada pacote vem 3 cartas, um pacote vem 3, né? Então 3 vezes 10, 30. Então já vai coletar o. Só temos a Téia e o Kaiba lá. Pode ser que o Jaden. Cara, eu vou. Pera aí, mano. Pera aí. Abri com ele aqui. Protagonista que é da outra série, né? Da outra série é o protagonista aqui, então. Vamos aqui no Jaden. Jaden. Aqui pra completar a missão do bingo. A missão do domingo é matar o Jaden aqui porque ele resolve. É o protagonista da outra série. Ih, rapaz. Aqui, beleza, tem que reiniciar. De novo. Tentar com o Jaden. Porque o Jaden é o protagonista. Ó, tem gemas para pegar na ranqueada quando a gente joga aquele duelo. Tem 100 gemas, alguma coisinha para pegar lá. Então, o que eu falei nessa conta aí? E tem essa segunda cartela do bingo também. Que dá para pegar muita gema, cara. Dá pra pegar muita gema. Caixas. É bom que o vampiro já tá sendo montado, né? Essa brincadeira aqui. O vampiro já tá sendo montado. Nessa brincadeira aqui, o vampiro já tá sendo. Vamos lá, Mano Konami. Vamos lá. Vamos soltar as SR que a gente tá querendo aí. Vamos soltar as SR, mamãe. Vamos lá, vamos. Ih, rapaz, o Jade Valentão. Aí o homem já foi o personagem. Essa carta é boa. Ative apenas quando todas as zonas de card.
de monstros oponentes estiver ocupada por monstros. Destruo todos os monstros lá do campo do oponente, cara. Isso é muito bom. Essa carta aqui ela faz um estrago quando pega, meu parceiro. Aê, meu parceiro. Quando essa carta pega, meu parceiro. Olha, SRI, a Mitra, o vassalo. Aqui deu bom. Cartela de bingo. Cartela do bingo tem que. O Insecto e o vampiro. O Insecto é um deck. Querendo ou não, o Insecto é um deck. Colete um total de 50 cards. Aí vai pegar, dá pra pegar no. Chega a fase aqui, jogadores ranqueados, vocês estão reprise na rua. Um jogador ranqueado. Vamos jogar os duelos ranqueados. Sim, o Isector. Aqui tem que assistir um. E ganha 5 gemas, né? Para assistir, tem que assistir. Aqui completa a. Então, um deck até legal, né? Ainda vejo ainda na ranqueada. Equilíbrio.
Sim. Ventou. Tem, pá. Tem, cara. Que nossa. Evento.
É, devem tudo de aqui, Atlas. É, o mundo 5DS já vai ser liberado aqui, porque nós estamos invocando. É, o Free Fire, é mais na frente. Opa, LV. Opa, pera aí. E caramba. Peguei. Deixa eu ver aqui. Opa, ventou. Caralho. Vento.
Não. Vou bater agora. Eu acho que invoquei monstros de vento, chovei 10 vezes. Consegui? Ah, consegui. Então foi invocado. Foi invocado monstros de vento 10 vezes e o de 5 10. Pois é.
Copiar o deck. Copiar o deck.
É, pois é. Teresina, eu também sou de Teresina. Também sou de Teresina, Piauí. Sim. Morei uns 16 anos no Disseu. Acho que morei uns 16 anos no Disseu. E agora morando uns 6 anos aqui perto do Renascença, no Parque Poti, né? Que eu tenho 24. Tenho 24 anos, uns 6 anos morando aqui, uns 16 anos morando no Disseu, 6 ali com. Dá 22 anos. Eu tenho 24, 8 anos. 8 anos aqui e 16 anos no Disseu. Sim. Tem que derrotar esse homem pra liberar ele antes dele ir embora. Que ele vai embora de noite. Ele vai embora de madrugada. Não vai dar pra desbloquear ele. Parque Poti. Parque Poti, perto do Renascença 1. Perto da Firmino, bairro Firmino Filho, Curva São Paulo, Parque Poti. Sim.
Sim, na conta de um inscrito. Ah, legal. Não entendi, mano. Você tá com muito sono, dá uma parada, joga. Entendi. Eu durmo 4, 5. E aí eu vou acordar 12 da tarde, né? Eu vou acordar umas 12. 12 da tarde. Ou 1 da tarde. E aí, às vezes eu saio, velho. Às vezes eu saio na casa de alguns parentes meus, alguns amigos, e casa de meus primos, assisto alguma coisa, volto pra live, jogo na minha conta de tarde jogo na minha conta, então 4 insistindo ali, tá com muita coragem, mano. Tá insistindo ali. Até aqui. Como não vou negar, parceiro. Só lá mesmo. Você não vai usar a carta aí que eu não vou deixar. Só se lascou. Não adianta tentar usar a carta aqui não, filho. Carta mágica aqui não. A gente vai farmar ele, ó. Olha como a gente vai farmar o cara, ó. A gente vai farmar o cara. Olha, ó, não tem deck de farm, tá aqui um deck de farm, ó. Farmando o cara no 40, filho. O cara recém-farmado no 40. O cara vai ser farmado e vai dar pra desbloquear ele agora, ó. Marcos, vai dar pra desbloquear ele só desse farm muito doido aqui que a gente vai fazer. Esse farm muito doido aqui. Aí vamos farmar o cara no 40, mano. Vai dar pra fazer mais de 100 mil pontos. Vai dar pra gente fazer mais de 100 mil pontos. Porque desbloqueia ele com 300 mil, vai dar pra fazer mais de 100 mil aqui. O cara vai ressuscitar ali. Ó, o cara ainda traz modo de ataque. Esse cara tem muita coragem, meu parceiro. O cara ainda traz ali modo de ataque, o bicho. Vou botar. Mas aí eu tenho muito ponto de vida. Não... Vou bater nesse aqui.
Joga uma carta fora. Esse. Ó, o cara. Fazer o cinco. Pra ele botar o dragão lá, se ele quiser. Botou de bandido, não vai dar pra fazer não, mano. Tá com ataque muito alto aqui, ele não vai ousar fazer isso. Agora essa carta aqui aumenta mais, ó. Seria bom. Mas já vai dar pra ficar. Capitão Marmita. Botou dois monstros, caramba. Surpreendi agora. Beleza. Opa, de novo. Sim, pois é.
quase 200 mil. São 300. Ó, dá pra pagar essa gema bem aqui. Tem que fazer os 5 amanhã. É fácil fazer esses 5 aqui. Gosto de jogo de futebol, futebol é luta, né? Dragon Ball, gosto. Fórmula 1, por exemplo, que eu curto alguns jogos de ação, como alguns jogos de ação também. Até umas 6 horas, 6 ou 7. Gosto muito de PES, ou PES, gosto muito. PES, Dragon Ball Z, Dragon Ball Budokai Tenkaichi, PES. Pegou ali, pegou um monte de xícarazinha aqui pra duelar contra o cara. Uma cartela do bingo tem que ganhar lá no GX. Aqui não interessa muito não, tem que ir lá pro GX. O Jaden. Aqui tem um grupo. Tenho. Pera aí. Vou já fazer uma mágica aqui. Smile. Vamos pegar essas recompensas. Peraí.
Ah, recarrega a live aí. Todo mundo aí. Recarrega a página da live. E veja a descrição. Peraí. Carrega a página da live e acessa e olha a descrição da live.
É foda. Moro com meu pai e minha madrasta, esposa dele, e minha irmã pequena. Não, eu vejo o horário pelo notebook, é porque eu apertei errado mesmo. Tô com o notebook ligado. Ué, o cara faz isso com.
Depende da circunstância de como for, né? A gente pode ver aí esse algum horário, algum momento pra gente ver. Pelegrino, não. Falta vencer uma pessoa aqui. Aqui. Sete chaves só. Não, no Puti Velho não. Puti Velho é um bairro. Eu moro no Parque Puti, que é outro bairro. Parque Puti é junto com Renascença. Renascença é um perto do Grande Dirceu. Puti Velho é outro bairro, mano. Não, falei que eu moro no Parque Puti, mano. Se você voltar à live, você vai ver que eu falei que eu moro no Parque Puti. Eu não falei Puti Velho, não. Se você voltar na live, você vai ver. Opa, a moto do Jack atrás já apareceu. Aqui. O que é esse aqui? Opa. Segunda fase do GX. Os cards de magia, faça os cards de armadilha.
Esse é mole. O Jack Atlas está lá no 5DS. Aqui nível 40. Opa, dá pra derrotar aqui no 40, ganhar pontos e desbloquear. Valeu, Ismael. Ainda não olhei o WhatsApp. Deixa eu ver aqui. Abrir o WhatsApp no computador. Vixe.